Dá para acreditar que uma escola foi vítima de um arrastão? Os bandidos armados invadiram o colégio na mesma hora que os alunos entravam para começar a aula. Os bandidos usavam uniforme e não chamaram a atenção dos vigias. Me dá a imagem aqui, ó. Ó a molecada de uniforme, mas são os bandidos. Olha a arma na mão. Olha a tranquilidade que eles estão dentro da escola fazendo o arrastão, roubando alunos, professores. A reportagem você vai assistir agora. Coloca lá, vamos ver. Era o início do turno da noite e os alunos ainda estavam chegando para as aulas. A tranquilidade chega ao fim quando os primeiros jovens percebem o assalto e correm. Os três suspeitos, vestidos com fardas de estudantes da Rede Estadual de Educação, rendem um vigilante que trabalhava desarmado e entram. Reparem que um deles está com uma arma na mão. Dois parecem segurar capacetes. Um outro usa uma sacola plástica para recolher os pertences das vítimas. Depois da investida, eles fugiram tranquilamente. No dia seguinte, encontramos alunos e pais assustados. Um sentimento de insegurança, né? Meio apreensivo, né? Mas a gente tem que deixar, entregar a Deus, né? Aqui estudam 1.200 alunos do sexto ano do fundamental ao terceiro do ensino médio. Fica muito tenso, né? Pois vai que aconteça de novo, né? Pode ver, ó, sem nenhum policiamento, o guarda não está ali. E aí? A gente aqui vem estudar, né? Vem aprender. Aí pega e acontece um negócio desse. A Polícia Militar informou que assim que foi acionada no início da noite, encaminhou duas viaturas para o local. Primeiro uma patrulha escolar e depois uma equipe do GAT, que chegou a realizar rondas em toda a área à procura dos suspeitos, mas sem êxito. A nota da PM informa também que a partir de hoje o policiamento em toda essa área vai ser reforçado para tentar impedir que novas investidas aconteçam.